Então, opa! Ela mora ali no comecinho? Não, ela mora um pouquinho longe. Casa... É, a dali também vai levar você. É. A casa dela é um pouco longe da rodoviária. Tem uma estradinha de terra que vai da Rondon até ali perto do condomínio dela ali. É? É, ali é o caminho mais perto que tem. Antes de chegar, né? É, então. Eu sei onde é ali o trevinho. No pontilhão ali. Tem um trevinho ali. Né? É. Você pega por onde? Você pega por fora? É, eu passo por dentro não. Ah, tua mãe também vai, né? É. Vai ficar lá sozinha. Ela não veio esse final de semana? Veio, ela veio. É que minha mãe tirou férias, né? Ah, tua mãe tá de férias. Sim, vai dar um rolê. É. Tá com um busão novo hoje? TV, é esse danadinho que eu. É, então. O Bauru passa lá que horas, lá em Valparaíso? Amanhã? É. Se ele vai passar por aí, lá é 8h40. Ah. 40. E a tarde é 1 hora, mas... 1 hora? 1 hora, 1h30. Depende do amanhã, que dia? É terça? Amanhã é. Acho que é 1 hora lá dele. Lá. Tem dia que é mais tarde, que passa em Guararapes, né? O pai não tá aí não? Hã? O pai não fica aí não? Fica. E ele tá na prefeitura. É? Ele não vai não? Ah, ele tá trabalhando, não tá de férias, né? É. Se tiver de férias, ele ia também, né? Pois é. É que aqui eles ficam forçando, né? Pra poder tirar férias, pra não acumular. Teve. É, teve sábado e ontem. É? É. Foi aqui em Pereira mesmo. Ah, os 2 dias. É, os 2 dias. Aí deu um problema da pega com a armadilha no Mirandop, né? Foi, rapaz. Você ficou sabendo? Né? É. É, a menina da agência lá no Mirandop falou pra ele. Ah. Foi até preso, né? Foi. Foda, né? O maestro daqui. Ele também é maestro também lá em Mirandópolis também. Ele também não deu nada pra ele, não. Não. Mas dizem que ele. Que esse cara que foi preso tinha isso uma inveja do maestro daqui. Ah, ele tinha inveja. É. Quando ele ensaiava lá no mesmo lugar lá em Mirandópolis, que ele tentava roubar instrumento. É? É. Então o cara é malandro. É, então. É, malandrão, isso que é se ferrar, né? É. Se eu não me engano, acho que ele tinha 4 bandas. Esse outro aí? É, esse. Não, esse que foi preso. Foi preso? É, tinha Lavínia, tinha Mirandópolis. Ah, de perto ele fazia tudo. Tinha Aracanguá, tinha Castilho. É. Tem a Orquestra Jovem lá. Tem. Ele também é maestro lá também, o daqui. Essa jovem é diferente, por favor. É. E a garagem daqui, o que será que vai virar, hein? Também tem, né? Certeza. Vai vender. E a linha vai continuar sendo essa. Hã? E a linha vai continuar sendo essa. É, não vai mudar. Agora, se eles pegassem o coletivo de volta, né? Aí eles ficavam com a garagem, né? Mas não tem. O pessoal fala que não tem vontade de pegar de volta. Se vocês pegassem, né? Aí precisava, é. Né? Na garagem. E na época era bom, né? Tinha um monte de ônibus. Ah. A gente ficava um monte de ônibus pra ir pra São Paulo. Caralho, era boa. De vez em quando aí vinha aí ficar, fazer horário dos caras aí. Ah. Pra dormir lá na casa, lá que é onde a lenda, muito gostoso. Direto eu ia ali ver o trem da 6
lá. Isso. Lá de cemitério ali, né? Eu ia lá direto quando tava aí fazendo horário de cima. Você fazia. Vocês faziam que linha na época do suburbano? Hã? Ilha Pereira. Fazia a Etna à noite. É, que ia com a Pereira, ia com a Dradinha. Três Lagoas? Ah, então era um pouquinho misturado, então. É, nós fazia os dois, né? Fazia tanto coletivo como convencional. Era gostoso. Mas como é que funcionava? Tinha dia que vocês pegavam os coletivos? Era 3 dias coletivo, depois você caía 3 dias no convencional. Ah. Depois você folgava e começava tudo de novo. Ah, aí sim, hein? Aí agora ficou que nem na Itamaraty, né? É, só o rodoviário. Itamaraty lá pro lado de Rio Preto ali tem bastante coletivo, né? Sim. Cidadezinha perto lá. Tem... Agora só Ilha, Santa Fé, que é tudo rodoviário. É. Não, Ilha Santa Fé nem tem mais. Não, mas fala tipo assim, lá pros lados deles lá. Lá deles lá, é. É. Os coletivos tudo, né? O coletivo não dá muito lucro, a passagem é baratinha. Rapaz, o Marcelo ele fazia esse caminho aqui, ele pegava ali por fora. Ah, eu não passo por dentro. Tanto na ida como também na volta também. Ele fazia esse mesmo caminho. Na volta não, na volta eu já corto lá por dentro, porque tem gente que gosta de descer lá, né? Então, mas na volta mesmo ele costumava pegar aqui por fora mesmo. É porque muita gente quer descer lá e ajuda as pessoas. Só ir lá na rodoviária, só pode descer ali, né? Opa, tem até câmera. Hã? Tem até câmera, hein? Ah, câmera de ré, você viu? Dá pra ir ficar olhando. Aí sim, lá. Hein? É que ela não é uma... muito boa imagem, né? Então dá pra ficar dando tchauzinho pra tomar lá. É. É bem embaçado. Nem de dia não é nítido. E o HD já pegou já alguma vez já? Pegou onde? Pra São Paulo? Na ilha também, já veio na ilha. São Paulo ou Bauru que você pegou? Foi pra ilha, ilha São Paulo. Bauru acho que ainda não foi não, mas ilha São Paulo. Mas ele vem, coloca ele. Já levei de São Paulo pra lá também. Escoteiro? Não, levei na área de lá, eu fiquei lá emprestado fazendo nada. O que significa escoteiro que o pessoal fala? Quando leva um ônibus vazio, né? Leva um ônibus vazio pra outra cidade. Escoteiro. Mas como assim? Pra fazer horário, pra fazer manutenção? É. Você anda com um ônibus vazio, pode contratar um ônibus aqui em Pereira. Você deve ir lá pra ilha, fala escoteiro. Ah, tá. Aí volta com outro ônibus vazio. Não, às vezes só leva ou volta de acompanhante, né? Aí sim. Faz conta, lá na ilha tá faltando um ônibus. Aí eu pego, como era essa turma, fala, leva esse ônibus escoteiro até a ilha, porque vai fazer horário lá. Ah, tá. Aí você pega o ônibus. E os outros horários lá na ilha, lá, o 15:30 Bauru, não volta mais não, né? Não, vai torcendo pra voltar, nunca vai voltar. 15:30, 11:45. O 11:40. Tarde também, 17:20 Aí chegou pandemia. Você nunca mais foi pra São Paulo não? Foi só naquele dia? Foi. Ah, mas vai mais época de feriado, né? Ah, tá. Só que agora que tá a gente só certinho lá na ilha, vai ser difícil mais ir agora. Mudou o que lá na ilha? Um monte de gente, né? Agora tá certinho. Ah. É que o Evandro agora tá na prefeitura, né? Então agora tem medo sobrando mais, né? O Márcio agora tá em Andradina. É, o Márcio tá em Andradina. Já bata na Itamaraty.
tem 4 agora. Agora não tá sobrando, vai ser difícil eles tirar mais de lá pra frente assim. E o Guilherme lá de Andrade, você nunca mais encontrou com ele lá não? Ah, não deu muita moral pra ele lá não. Ah. Pra frente, né? Nós meus topos dele lá, ele não tá mais com nossa antes. Ixi! É, ele vinha montar no ônibus, ligava o ônibus, mexendo no ônibus, fazia tudo, né? Tirava a mala, sem mais mandar, sem nada, e porque se perdeu a mala daquela ali, o pessoal foi pra cá, ele não tava aqui no ônibus, sentava aqui sem pedir, sem nada. Aí virava as costas e tava sentado. O Elias brigou com ele, brigou assim, né? Chamou a atenção dele, eu falei também, chamei. Ah. Ia lá no meio da avenida e ficava esperando nós lá, queria que nós trazesse ele todo dia. Caramba! Ele ficava andando, ia lá e voltava, Lá no shopping? É, não, ele descia mais ou menos no meio ali, perto da memorial, perto da escola ali, na praça. É louco! E um descia e esperava o outro subir. Dá a volta. É, daí dá, daí pode dar problema. Nós, né? Dá problema, ele é criança ainda também, moleque, né? Menor. Ou não, se acontecer alguma coisa, dá um fundo. Eu mesmo encontrei com ele só uma vez só. É. É que eu tava. Pra falar que eu não vi ele mais, ele fica muito agora na Guerina ali. A menina é personagem da Guerina. Acho que os caras da Guerina não brigam com ele, né? Aí, ó. No dia que eu encontrei com o Guilherme, eu tava lá na rodoviária lá mesmo, em Andradina. Eu fui ver o blusa na Natalina, né? Que eu não tinha visto ele aqui, que eu tava apresentando. Você foi lá? É, aí eu fui lá. Aí, rapaz, é o blusão chegou, olhei pro lado e ele tava lá do meu lado. Tá mais bem, você tem ele lá? Ele posta as coisas lá, né? Posta, ele posta. Ele postou. Ele postou dentro do Buscar. É, eu acho que ele não tá indo mais no nosso horário, não, porque ele avisou pra ele. Vai só nos outros. Você é porque ele é mais quietinho, pergunta, conversa, não posso, não, ele já entra, não, sem falar nada, é, ele sabe. Não era educadinho. Viu? Uma vez ou outra, mas pode da hora, né, Léo? Pois é. Atrapalha um pouco. Só que tá trabalhando, né? Não tá brincando, né? Eu mesmo, quando vejo que tá corrido com vocês, eu nem... É, quando você vê como é, você tá nem sabendo como é que é. É, então. Porque lá em Capura, quando tá de boa, né, sempre tem lá pra você, né? É, então. Não tinha câmera, não tinha nada. Eu te tava falando que... Criou você, morou com você, você morou com ele, né? É. Quem é que é menino? Nada, eu quero. Já meio doidinho, né? É. Faz um tempo que eu não vou pra lá, hein? Vai, acho que deu uns 2 meses. Quase 3 meses que eu não vou pra lá. Agora tá mãe de festa e dali. É. Dá um rolê lá, né? Hoje a ambulância da Itapura bateu lá na. Pois é, rapaz, que estourou o pneu. Estourou o pneu? Estourou o pneu. Eu vi na internet, eu tava indo trabalhar, o pneu já mostrou. Não. Foi antes de chegar em Andradino. Antes, né? Foi antes. Tava vindo de Araçatuba. Mirandópolis. Rapaz, naquele dia lá que eu fui na Maíra Marais na ilha. É, na volta tinha um monte de carro de ir pra Itapura. Tinha, né?
Ainda minha mãe até pegou e falou, deve ser tudo por Itapura. É. E é o mercado que parece ser novo, hein, amigão. Aqui em Mirandão tem bastante horário aqui, da Unidas? É. O nosso Bauru, né? Tem São João, tem o Campinas agora. É o Campinas também? É, a gente está passando aqui agora. Ah. Tem o Ribeirão Preto e tem o Rio Preto, né? Tem bastante horário. Bastante. Vocês passam bem no centro aqui, né? Amanhã é quem nesse horário aqui amanhã? O Elias. Ah, o Elias? Rapaz, o movimento aqui tá parado, hein? Dia de semana, final de semana ainda é meio agitado. Meio agitado ainda, né? Segunda-feira ainda. Ixi! E as barraquinhas de noite também não tá aberta? Tem um amigo meu que é daqui de Mirandão, que também toca também com nós também lá em Pereira. Essa é a Liga da Rodoviária, né? É. É mesmo? Tá lá, até aí que presídio. Tem lugar aí, né? Ele não entra aqui não, né? Não. Ainda não.
Rapaz, então só tem ela só aberta à noite? Hum? Aqui só tem ela só aberta à noite? É, mas não faz nada. Parecendo Pereira, rapaz. Pereira era movimentado, né? É. Leva ali de dia, fazia tudo. Bazar lá, uma lanchonete, tinha a dona, sim, a tiazinha lá. Rapaz, essa daqui tá sempre lembrando um pouco a saída da rodoviária lá de Araçatuba, hein? Como é que é? A saída da rodoviária daqui tá um pouco lembrando um pouco a saída da rodoviária de Araçatuba, hein? Subidinha aqui parece bem brabo, hein? Subidinha aqui parece bem brabo, hein? É, bicho. Bom que não precisa engatar, vai sozinho. Quando você tá engatando, você errar a marcha, tá pior. Vai estar pra trás. Quem vai estar no Bauru à tarde amanhã? Amanhã? É. Flávio. Flávio? Vou ver se consigo lá ver ele lá. É, ele foi hoje cedo. Ah. Então amanhã é ele. Amanhã eles? Amanhã quem vai ser é um cara de Araçatuba, o Beto. Vai emprestar pra dar folga pro Fabrício. Oi? Um cara de Araçatuba que vai amanhã, porque vai dar folga pro Fabrício. Aham. O Fabrício vai estar de folga amanhã e ele vai no lugar do Fabrício. Um cara de Araçatuba. E o Thiago, pô? O Thiago, você nunca mais encontrou com ele lá em Araçatuba mais não? Eles contam ele lá. Ah. Cheirando, saindo. Thiago, Fernando. Qual o Fernando? Fernando, o Baceto. Ah, o Baceto. É, os pesos pesados. É. Thiagão também gosta do vídeo, hein? Pois é, rapaz, eu vi lá. Fanático, hein? Gosto. Thiago parece ser novo, quantos anos ele tem? É novo, eu não sei não, velho. Ele começou lá como o Mano Brice, não foi? É. É manobra, né? Bom que a Janeira deu chance, né? E o Alex, um que é bem baixinho? É, eu vejo ele direto, né, velho? Ele é meu parceiro. Ele tá à noite ou ele tá de dia? Tá de dia. Tá de dia? Ontem eu vi lá. Tá de plantão lá ontem. Não, ontem não. Ontem de ontem, quando eu vim no Bauru. No sábado. Que parece que ele tava de noite quando tava no Istra. Tá tendo A garagem da Dilha lá tem alojamento? É. Alojamento, refeitório? É. É que eu só conheci ali o pátio, só não cheguei a entrar lá dentro. Tem dois quartos lá. Ah. Tem banheiro. Tem refeitório. Eu só conheci ali o pátio ali só. É.
é Elias, então, de São Paulo? É o Elias. Aí amanhã cedo tá passando aí de novo. Passou. Hã? 5 horas da manhã, vão ficar aí quantos dias? Hum? Vão ficar aí quantos dias? Quase uma semana, hein? É? Esse motorista aí que vem aí hoje, ele vem de carona? É porque se for vir no São Paulo não bate, né? Ele viu aí? Mais ou menos aqui por perto. Isso. Antes da rodoviária, né? É. Antes ela tava morando ali perto da rodoviária. É? É. Agora mudou pra cá, o condomínio. É barato, né? É. Ficou bastante tempo no hotel. Quase um ano ela ficou, não lembro agora. Acho que era ali, não é? É ela.